cheguei cansado do trabalho. Logo a vizinha me falou: ó, seu Oscar, tá fazendo meia hora que a sua mulher foi-se embora e um bilhete deixou. O bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero é viver na orgia. Não posso mais, eu quero é viver na orgia. Fiz tudo para ver seu bem-estar. Até no cais do porto eu fui parar, martirizando o meu corpo noite e dia. Mas tudo em vão, ela é da orgia. É, parei, cheguei cansado do trabalho. Logo a vizinha me falou: ó, seu Oscar, tá fazendo meia hora que a sua mulher foi-se embora e um bilhete deixou. O bilhete assim dizia: não posso mais, eu quero.